Nossa, patrão, e aí? Anda sozinho lá, né? Os gajos encontrou. Anda para dentro, porra! Vê-se cada uma. Este caralho aqui é dele. Ó, Marco André! Não vai por aí, não.
Ele tinha pica toda. Tem, tem, vamos dar-lhe bem. Dá-lhe nervoso. Ele costuma andar ao lado, mas hoje está a conduzir o amiguinho. O amiguinho está a conduzir hoje. Diz o patrão, pegou no carro e arrancou. Está assim que também há mais o patrão. Arrumei-te o carro e vou arrendar. Ele disse-me ali há bocado. Ele, o carro é meu, quando é por ele, estava no mesmo lugar. Ele disse-me há bocado. Também não avisou ao menino da manhã que vinha. Eu já fui a trocar as rodas. Eu estava com ele depois e ele disse assim, olha, até ele, às 5 da manhã acabamos de tocar as rodas. Está habituado a correr, não pôr os cavalinhos a correr. Tira os homens para fora, amiguinho. Manda o pendura puxar o guincho. Manda o puxar o guincho. Nada, amiguinho! Já está a levantar a lama, amiguinho! Já está, para só que sair de lama! Não conheço nada, não tenho conhecido. A mozinha Pôs, é que eles estão doidos. Vai mais atrás! Anda, anda, anda! Bravo, amiguinho!
faço. Eu pôr um microfone, e depois liguei a rede. E eu disse: olha, o Márcio já.